Oi, mãe. Já tá arrumada? Tô não. Senhora, já são 6h30. Levanta dessa cama, você vai se atrasar pra escola. Eu não vou ir pra escola hoje. Tá doente? Tá sentindo alguma coisa? Não, eu só não quero ir. Você não vai faltar. Não, eu não quero ir hoje, eu vou faltar. Você vai, Cecília. Eu Você não não vai vou. faltar. Eu não vou. Cecília, eu não quero estressar hoje. Você levanta logo dessa cama antes que você se atrase mais. Mãe, eu não vou. O que está acontecendo? Ela não quer ir para a escola. E eu não vou mesmo. Tá vendo? Faz alguma coisa. Não posso fazer nada se eu não estar afim. Você nunca faz nada. Como pai, você deveria fazer alguma coisa. Oi, pai. Onde você tá? Eu queria saber por que você saiu assim, tão do nada. E eu queria que você soubesse que eu tô com muita saudade de você e da mãe. Oi, mãe. Eu tô com muita saudade de você. Eu queria muito que você voltasse. E me desculpa por tudo, tá bom? Me desculpa mesmo.